galera! Sejam bem-vindos e bem-vindas novamente aqui no canal do Fusca do Bini. Hoje vamos gravar um onboard nesse dia que fez muito frio hoje de manhã. Agora tá 8 graus. Aqui em São José fez 1 grau hoje. Então agora tá quente até. Parar no posto ali, abastecer e depois eu começo com a câmera on-board para você. Antes de eu chegar no posto, antes de eu abastecer, eu quero te falar uma coisa. Não se esquece de se inscrever no meu canal para você que ainda não é inscrito. O nosso canal tá quase com 1000 inscritos, galera. Vamos para cima? Vamos chegar a 1000? É a semana? Parar ali e abastecer? Eu já volto com a câmera on-board, logo depois da vinheta! Vamos lá então, galera! On-boardzinho aí. Como que ficou? Aí, ó. Então, por enquanto, galera, nós gravamos assim, com a câmera na cabeça, com o meu celular mesmo, né? Não tenho GoPro. Ainda. Ainda não. Então, vamos lá. Tá até quente agora, achei que tá muito frio. Vamos bem sossegados. Vou até abrir aqui, achei que ia tá friosíssimo. Nossa, não tá tão geladão. Me deu vontade de tomar um suco de laranja nesse frio. Já tomei um cafezão na manhã ali, mas me deu vontade de tomar um suco de laranja. E tá aqui, ó. Vamos ver como é que está o suco de laranja. Que delícia! Vamos lá, galera. Vamos acelerar. Essas vanzinhas sempre entram na frente, né? Deixa eu entrar então, vai, tio. Vai. Aqui acaba uma pista ali, né? Que movimento! Celular, eita, viu? Meio dançando. Sou um menino cabreiro, mas acredito que tanta coisa não mudou você e nunca vai mudar. Pisando essa caminhada, pode acreditar. A minha, sim. Agora você vai cantando. Tem que colocar depois na descrição aqui, ó. Paulinho Mocelin. Para não dar problema com direitos autorais. Que carro que é esse aqui? Galera, esse aqui é um Tesla. Olha isso. Olha só, encontramos um Tesla. Mas que bacana! Vamos chegar mais perto pra... Acho que esse vai ser o... Essa vai ser a capa do vídeo? Cadê? Aí, ó! Que
bacana, galera! Olha só! Aí sim, hein? Primeira vez que eu vejo! Olha só! Show de bola, hein, galera! Show de bola! Que legal! Que legal! Esses carros elétricos, eles arrancam super rápido, né? Tesla! Nossa! Ah, falando em Tesla, os conteúdos, vou falar uma coisa séria pra vocês. Os conteúdos dos meus vídeos, alguns são pré-definidos, né? Então eu já saio de casa com algum assunto definido, pronto, na minha cabeça. Hoje não, hoje foi um onboardzinho conversando sobre o trajeto e apareceu o Tesla ali. Vocês viram que existem alguns Fuscas elétricos já? O Fusca antigo, transformado para elétrico. Uma vez no encontro no... aqui em Curitiba tem um. Vamos marcar de fazer um vídeo com esse Fusca. Deve ser bacana, né? Deve ser bem bacana. Só uma coisa que esses elétricos, eu ainda não entendi o seguinte. Ó, ali uma cegonha vai virar pra cá, ó. Ó lá. Tem que tomar muito cuidado com isso pra não dar acidente, né? Ó, a cegonha precisou usar as três pistas, ó. Ela tava aqui, ó. Cuidado pra não bater, né? Pra não engavetar, né? Carros elétricos, eles têm uma autonomia pré-definida, certo? Sei lá, 100 km. E existe uma reserva? A bateria? Ah, acabou a bateria aqui, dá pra andar. Existe uma reserva? Será? Por quê? Que se não acontece, por exemplo, a pessoa vai trabalhar, tem uma emergência, tem que ir em outro lugar, aí fica sem bateria. Difícil, né? Então tem que calcular bem certinho. Olha o Maverick ali, olha o bandidão ali. Olha lá. Ah, garoto, silencioso. Saiu uns... falando de elétrico para Maverick, né? Saiu uns Mavericks, 4 cilindros, né? Pra não gastar tanta gasolina, né? Tá gravando legal? Que bacana encontrar o Tesla. Essa vai ser a capa do vídeo. Encontrei um Tesla na Avenida das Torres. Vocês assistiram meu vídeo de ontem? Ontem eu gravei lá na Praça do Atlético. Fiz esse mesmo caminho, né? E ontem tava bem vazio lá.
Vitamina C no frio, hein? Até derramei aqui. Galera, sem nenhuma surpresa, hoje a surpresa foi o Tesla, né? Será que dá para alugar esse Tesla? Será que era comprado, era alugado? Quero dar uma volta em um Tesla. Olha que bonitão ali, Monza. Ah, olha só. Você viu que os carros, né? A maioria dos carros, você coloca uma roda esportiva, dá aquela rebaixadinha social, já fica com outra cara, né? Vi ali o Monza. Vocês viram que... Vocês sabiam que antigamente tinha uma... uns acessórios pro Monza que ele parecia com uma Mercedes? Um body kit? Então é isso aí, pessoal. Esse foi a conversa de hoje. Para não ficar muito longo o vídeo lá. A hora que parar ali no semáforo, eu já encerro com vocês. Fica esse o vídeo de hoje. Ó, pessoal, entra, fecha e já. Quer nem saber, né? O motoqueiro quase caiu ali. A minha porta tá abrindo. Eu engraxei a porta. Passei uma graxinha. Achei que caiu uma graxinha na fechadura. No trinco. Então vamos de buena aqui, né? Eu podia cortar pra lá e pra cá, mas vamos tranquilos aqui, ó. Olha aí, são 10h40. Então é isso aí, galera. Aqui eu me despeço de vocês. Galera, 11 minutinhos de vídeo. Beleza? Tesla na Avenida das Torres. Continua comigo. É inscrito. Tamo junto. Obrigado. Ainda não é inscrito? Então eu vou te convidar a se inscrever no meu canal. Beleza, galera? Tamo junto. Aquele abraço, até a próxima!